Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou trazer-vos, tal como prometido, um vídeo sobre os meus biquínis e sobre a minha experiência de compra em diversas lojas. Vou falar-vos um bocadinho de onde é que eu consigo encontrar biquínis que me sirvam, que me deixem confortável, que me fiquem bem. E pronto, espero que ajude. Eu gostava muito que este canal se tornasse uma espécie de comunidade de partilha deste tipo de informações. É esse o objetivo do canal, é que possamos encontrar lojas que sejam inclusivas, que estejam despertas para a realidade da diferença de corpos e que, de facto, quando estamos a falar de um corpo com mais volume, não é, um peito maior, a estrutura da própria peça não pode ser igual à estrutura de uma pessoa que veste um S, porque efetivamente o peito vai ser maior, vai ser mais pesado, a estrutura tem que ser diferente do biquíni, do fato bem, whatever. E às vezes parece que as lojas não estão cientes disso ou não querem estar, não sei. Então, é bom exaltar as lojas que se preocupam com isso e que têm realmente oferta para toda a gente. E pronto, e basicamente é sobre isso que eu quero falar neste vídeo e é sobre isso que vamos falar neste vídeo. Então, vamos a isso. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. Então, para começar, como vos disse, eu vou falar-vos não só das compras que fiz, como da minha experiência de compra também nessas lojas. E a primeira que eu vou falar é sobre o El Corte Inglês. O El Corte Inglês tem muita oferta, muitas marcas, muitos tamanhos, portanto, dificilmente vocês não encontram lá aquilo que querem. Eu não sou uma grande consumidora do El Corte Inglês, comprei lá uma mala e comprei agora os biquínis que vos vou mostrar. A minha experiência de compra, como eu comprei durante a pandemia os biquínis e comprei-os porque estavam numa ótima promoção e eu quis aproveitar, eu pedi que a entrega fosse em casa e não com recolha na loja. E tive uma péssima experiência, porque eles começaram a querer mandar as coisas às prestações, eu recebi passado 2 semanas umas cuecas de biquíni, o resto posso-vos dizer que passado 1 mês e qualquer coisa nunca chegou. Até que eu mandei um mail, perguntei se era possível alterar a forma de entrega e, em vez de vir ter a minha casa, eu ir ao próprio El Corte Inglês e fazer o levantamento das peças, já que elas estavam inclusivamente disponíveis para levantamento no local, porque nem todas estão. E disseram-me que não, que uma vez escolhido o método de entrega já não era possível alterar. Acho que esta falta de flexibilidade no tratamento de uma reclamação de um cliente é chata, pronto, e claramente eu não vou voltar a encomendar online no El Corte Inglês porque correu muito mal. Já ir lá e comprar diretamente ou então comprar com recolha na loja, pronto, isso se calhar já é outra coisa, se calhar já corre bem, pelo menos a compra física corre lindamente, não é? A recolha, a compra online com recolha na loja, não sei, nunca experimentei, mas com entrega para casa é assim, nunca mais, e esqueçam, pronto. E eu vou-vos mostrar então os biquínis que eu comprei no El Corte Inglês. Vamos lá então. Primeiro que eu vos vou mostrar é este, aqui. Ele é preto, tem um lacinho branco aqui à frente. As alças também são brancas e aquilo que eu acho que é muito bom e que tem realmente muita qualidade são aqui as partes do lado, não é? Que têm silicone, portanto agarram e nota-se que são fortes, ok? Que têm sustentação. O próprio fecho também, não é um fechinho de nada. Eu não gosto propriamente de biquínis que atem com um laço porque isso não me deixa confortável. Acho que aquilo se vai desatar a qualquer momento, vai ficar laço e então eu não fico mesmo confortável. Gosto quando tem um fecho, sobretudo se for assim um fecho robusto. Estas partes aqui de lado que atam também são robustas e ele dá realmente uma ótima sustentação. Portanto, meninas que têm o peito maior, o El Corte Inglês tem muita oferta nesse sentido.
Eu comprei também este aqui, que acho que é muito giro. E esse é outro dos problemas. Quando vocês querem um biquíni ou um fato de banho num tamanho maior, dão-vos coisas pretas, totalmente pretas, ou então com aqueles padrões que, não sei, acho que só agradaria à minha avó, se calhar nem a ela. Não há nada jovial, percebem? E pronto, no El Corte Inglês eu vi este que também achei muito giro, muito jovial. Ele tem este padrão em azul. E depois tem também aqui um lacinho à frente. Ele pode ser usado em cai-cai, porque eu penso que ele suporta bem. Tem também aqui o silicone nos lados e o fecho também é um fecho robusto. Mas depois traz aqui as alças para se quisermos colocar. Pronto. Eu ainda não usei nada disto que vos estou a mostrar, portanto, eu comprei, mas acabei por ainda não usar. Não sei se ainda vou usar este ano, se vou de férias ou não. Eu tenho essa esperança. Mas pronto, para já eles ainda estão novos. O último que eu comprei, o último não é o último, desculpa, mas dentro do mesmo género do que eu já vos mostrei, eu tenho este aqui que também tem um lacinho na frente, com este azul às bolinhas, a mesma coisa, a marca é a mesma, a marca é Enfasis, Enfasis. É a mesma marca, o fecho também é robusto, as alcinhas são reguláveis, o que é ótimo, não é? Nós não temos todas um corpo igual, não somos todas iguais e portanto é basicamente igual àquilo que eu vos mostrei. O que é que eu tentei fazer? Eu tentei escolher partes de cima em que depois eu com uma parte de baixo conseguisse usar as duas, portanto, e tanto este como aquele que eu vos mostrei anteriormente, ele tem estes padrões das bolinhas. Então, o que é que eu fiz? Caiu. Comprei esta parte de baixo, esta parte de baixo de bolinhas, que dá para usar com os dois. Dá para usar com um, dá para usar com o outro, porque ambos têm um bocadinho do mesmo padrão. Um tem um padrão total e o outro tem um bocadinho. Mas também tem. Leopoldo, não vais comer os biquinhos da tua mãe! Como estava a dizer-vos. Mas depois comprei também estas cuequinhas assim, que são no tom deste, no tom deste aqui. Portanto, dá para usar com as cuequinhas que têm as bolinhas ou dá para usar com este que é dentro do mesmo tom. E pronto, este amarra assim de lado. Aqui atrás tem aquele repuxinho aqui que fica engraçado no rabinho. Ainda não usei. Não sei se me vou sentir bem por ser assim de atilhos ou não. E por ser assim um bocadinho de cintura mais baixa, mas pronto, depois eu digo-vos como é que correu. Ainda no El Corte Inglês, eu comprei este aqui, que é assim tipo um topzinho, e eu gosto porque me sinto realmente confortável quando são assim este tipo de tops. Achei muito giro por ter estes folhos, achei jovial, e comprei para combinar a parte de baixo, que é esta assim, e que dá tanto com este top como com o primeiro biquíni que eu vos mostrei todo preto, que é este aqui. Eu disse-vos que ainda não tinha usado este, mas este eu já estreei. Este eu já estreei, adorei. Pronto, e tanto fica bem aqui este conjunto como com o outro. Pronto, e basicamente dá para ir assim trocando. No entanto, eu comprei, e agora já vamos mudar de loja, portanto, o Corte Inglês é isto, vamos mudar para a ASOS. Como eu queria uns biquinis com uma cueca mais subida, eu resolvi comprar dentro do mesmo padrão que comprei no El Corte Inglês e que até foi esta cueca que eu usei com a parte de cima preta que vos mostrei. Comprei aqui estas assim. Okay. Pronto, é assim. O meu marido diz que isto parece da avó e que é para as gordas, mas efetivamente é para as gordas, querida. Mas para o quê? Não, mas nós também vemos muitas magrinhas e muitas jeitozinhas, sem barriga, quero dizer, a utilizar este tipo de biquinis de cueca subida, porque está na moda, porque é elegante, e faz-nos sentir mais seguras, mais confiantes. Eu não vejo mal nenhum nisso. Pronto. E então,
Ele dizia, não, não compres, mas depois gostou de ver. Pronto, então comprei. Não é só uma cueca subida, porque tem aqui estes detalhes de folhinhos e eu gosto. Acho que faz toda a diferença do que se fosse só um cuecão, percebem? E está assim um ar mais menina, mais jovial, whatever, não sei explicar-vos. E para terminar, os biquinis da ASUS. Eu comprei este, que é o meu biquíni preferido de sempre. Eu tive que pôr assim um alerta para quando ele estivesse disponível eu ir lá a correr e comprar. E foi isso que eu fiz. Porque na ASUS aquilo esgota tudo, que é um estante, não sei, não me perguntem. Enfim, mas pronto, comprei este biquíni assim, que também é de cueca subida. E este eu também já usei, gostei muito. Ele tem assim este padrão às riscas verticais, atenção. Portanto, riscas verticais. Tem assim este padrão às riscas, mas depois tem aqui este folho que eu adoro. E então comprei a cueca, não é? E depois a boa da parte de cima, porque como é óbvio, não podia faltar. E achei engraçado que as minhas amigas disseram que eu ia muito vestida para a praia. Acho que nós temos que ir como nos sentimos bem. E isso é o fundamental e isso é o mais importante. Se vocês se sentirem bem, se sentirem seguras, etc., está tudo bem. É mesmo só isso. Pronto, e ele é assim um topzinho e depois tem esta manguinha também com este folho. Pronto, e eu vou fechá-lo, se calhar é mais fácil para vocês verem como é que ele fica. É assim, o fecho é de plástico, não é assim a coisa mais robusta e resistente do planeta. No entanto, ele é, aqui inclusivamente ele tem aqueles aros de plástico que... Pronto, que fazem com que a peça assente melhor. E ele fica assim. E é muito lindo. É tão lindo. Ele tem também um azul e branco, que entretanto ficou disponível há pouco tempo. Mas eu, como já passei assim muito do que eu poderia comprar, ou deveria comprar este mês, não pude comprar. Mas ele está ali. Ele está ali. Percebem? A parte de baixo é que eu não sei se vai regressar ou não, mas pronto, pelo menos a parte de cima e depois dá para combinar com uma parte de baixo branca ou assim, logo se vê. E pronto, da ASUS foi só isto, mas sinceramente eu pretendo comprar mais alguns de futuro, ou pelo menos é uma loja que eu vou ter em consideração. Relativamente à experiência de compra na ASUS, correu sempre lindamente, eles entregam muito rapidamente, vocês seguem a vossa encomenda, as devoluções são gratuitas. Para vocês terem entrega gratuita, vocês têm que comprar mais de 50€, que não é difícil na ASUS, e depois se quiserem podem ficar com uma coisa de 7€, comprar e o resto em padeira de volta, estão a ver? Pronto, isso é de todo possível. Gosto muito da compra da ASUS mesmo, já comprei vários vestidos da ASUS, sapatos, etc., nunca correu mal, pelo contrário, portanto é uma loja que eu acho que vale mesmo a pena. Pronto, agora passando para outra loja, vamos para o Jumbo. Eu não costumo comprar muita roupa no Jumbo, ou praticamente quase nada. No entanto, eu passei por lá, este fato bem já é do ano passado, eu passei por lá, estava tudo em promoção e eu achei tão giro que o trouxe. Ele é assim. Está com tanta luz que eu não sei se vocês conseguem ver, honestamente. Parece que está tipo a explodir, sabe? Vocês sabem que eu não sou pro nisto, né? Vocês sabem que eu não sou pro nisto. Mas pronto, ele é assim. Eu estou a tentar chegar para vocês conseguirem mais ou menos ver como é que ele é. Eu acho que deu para perceber. Pronto, ele é assim às riscas, brancas e em salmão, digamos assim. Ele tem aqui esta parte que tem um elástico para ajudar o peito a ficar ali quieto e sossegado, mas é bastante cavado, pronto. Tem estes folhinhos, assim, e de resto é um fato bem, perfeitamente normal. Pronto. Eu também me sinto muito bem a usá-lo, também gosto muito, acho que foi uma boa compra. As alças têm aqui a parte regulável, não é muito, mas tem. E pronto, eu gosto muito dele e também já usei imensas vezes. Entretanto, falta-vos mostrar-vos mais três fatos de banho. Dois deles são da H&M, não, H&M não. Dois deles são da C&A. Pronto, a C&A também é uma loja que eu não vou assim com muita frequência, mas tem algumas peças deles e gosto muito destes dois fatos de banho. Pronto, um deles
é um bocadinho avó, está bem? E vai encontrar aquilo que eu vos estava a dizer antes. Tamanhos grandes, é muito aquele modelo antiquado, com aquele padrão também um bocado antiquado, pouco jovial, pronto, não é apelativo. Mas na altura era a oferta que havia e foi aquilo que eu comprei. Então, um é este, sim. Às bolinhas, azul às bolinhas brancas, ok? Ele tem também aqui esta parte com elástico que serve para sustentar o peito e que ajuda nisso, não é? As alças são reguláveis também. E pronto, e basicamente é um fato de banho perfeitamente normal. Fica tudo no sítio, isso fica, pronto, a pessoa fica ali arrumadinha, mas... Paraste de gravar, mas eu tupei desta vez. Ai, não posso, como eu estava a dizer-vos. Este fato de banho, gosto mesmo muito dele. Ele já está mesmo muito usado, porque eu usei-o realmente muito e quem sabe se eu vir disponível lá novamente na C&A, vá e compre o outro para substituir o bichinho, porque eu gosto mesmo muito dele. Depois comprei este, ainda não usei, nem sei se vou usar porque ele ficou-me um bocado largo. Pronto, eu comprei na Showroom Privé este fato de banho. Eles diziam que era de uma marca que eu nunca achei, em lado absolutamente nenhum, portanto não sei se existe ou não existe essa marca. Mas estava com preço, pronto, se fosse comprado o preço normal, era assim, os olhos da cara e mais um rim. Eu depois acabei por achá-lo também na ASUS e também estava com preço assim, upa-upa, pronto. E comprei na Showroom Privé, se não me engano, por 26€, acho que sim. Pronto. E basicamente, vou tentar mostrar-vos, ele é assim. Vocês vão dizer, ah, é tipo o outro preto que acabaste de mostrar, amor. É parecido, sim. Ele também é da gama Plus Size, portanto, à partida, nós já sabemos que vai ter mais suporte, vai ser mais estruturado, e tem aqui os arzinhos, as mangas são reguláveis, e dá para colocar quer cruzadas atrás, como elas estão, estão a ver, quer normal. E depois a gracinha dele é que, para além daquelas mangas, ele ainda tem aqui este detalhe, que são outra, que é uma tirazinha com os folhos, que também tem aqui à frente nas copas, e que lhe dá assim uma certa gracinha, estão a ver? Pronto, eu ainda não vesti, ele fica-me realmente um bocadinho grande. Então, vamos ver como é que vai ser, como é que eu vou utilizar. Mas, claramente, vou utilizá-lo, não é? Comprei. Se não quero morrer, o melhor é utilizar. Não é, senão, meu homem? Vai, estou a brincar. Este foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Falei-vos aqui sobre a C&A, falei-vos sobre o Jumbo, falei-vos sobre o El Corte Inglês e sobre a ASUS, que são realmente as lojas onde eu consigo encontrar biquínis e fatos de banho para mim. A Oixo, a Woman's Secret, a Calzedonia, tem biquínis muito giros, mas infelizmente a coisa não se dá. A Zenis também. Não se dá, porque assim, eles até podem ter um tamanho maior e aquilo até pode encaixar, mas não tem suporte, não tem sustentação, não deixa segura, percebem? Então é para esquecer. Se vocês conhecerem outras lojas onde realmente também conseguem encontrar boas propostas, não é? De moda praia, digam-me, porque eu vou gostar de saber. Claro que também há a Triunfo, embora um bocadinho mais cara, não é? Os preços são um bocadinho superiores, mas também há a Triunfo, que também há no El Corte Inglês, portanto também dá para comprar lá, tem muitas marcas. Mas pronto, é isto, espero que tenham gostado do vídeo e até ao próximo.